Seja bem-vindo ao canal Ateliê Flávia Martins. Se você é novo por aqui, inscreva-se, ative o sininho e deixe o seu like, porque assim o YouTube entende que você gostou do vídeo e que quer receber notificações e novidades deste canal. Esse vídeo é especial porque é em parceria com a minha amiga Cícera, do canal Cícera Criativa. Eu vou deixar o link do vídeo que ela preparou especialmente para a parceria aqui na descrição, nos cards e na tela final. Vou ficar muito feliz se você fizer uma visitinha para Cícera, deixar um like, um comentário falando que você foi por indicação da Flávia Martins. Desde já eu agradeço. E agora vamos ao passo a passo desta garrafa com flores. Você vai aplicar o papel toalha na garrafa. É importante colocar cola branca por baixo e por cima do papel. Então, você aplica a cola, coloca o papel, coloca a cola por cima. Depois que secar, a sua garrafa vai ficar assim. E lembre-se de revestir o fundo também. Agora eu vou aplicar tinta acrílica ou PVA em toda a peça. E eu tenho uma dica importante para quem quer economizar dinheiro aí com tintas. Você vai em uma loja de material de construção, vai comprar uma lata de 900 ml de tinta branca. Tem que ser uma tinta de boa qualidade, bem grossa, bem consistente. E vai comprar também corante nas cores que você quer trabalhar. Eu sempre compro corante vermelho, amarelo, preto, marrom, entre outros. E aí você vai misturar um pouquinho de tinta com um pouquinho de corante, não coloca água, e aí a sua tinta está pronta para trabalhar. Tem muito tempo que eu faço isso, o resultado é maravilhoso, então fica aí a dica. No próximo passo, vou aplicar a tinta spray dourado em algumas partes da garrafa. Se você não tiver essa tinta, pode fazer uma tinta dourada, utilizando cola de silicone e purpurina. A medida é de mais ou menos 2 colheres de cola para uma embalagem dessa de purpurina. Mistura bem e aí aplica na garrafa com a ajuda de uma esponjinha de lavar louças. Agora eu vou utilizar sacola de pão. Vou cortar algumas tiras de aproximadamente 20 por 4 centímetros, mas isso é apenas uma referência. E aí com a tira já cortada, é só torcer. Flor, eu faço da seguinte forma. A folha é mais fácil para fazer. Basta dobrar ao meio, junta, torce só um pouquinho e junta de novo. Assim ficou pronta a folhinha. Primeiro eu vou aplicar a juta, que eu comprei em loja que vende tecido, foi cerca de R$ 9,90 o metro, comprei alguns centímetros, e vou aplicar aqui, para depois colocar as flores e folhas. Esse é o resultado final do nosso trabalhinho de hoje. O preço sugerido e a lista de materiais está na descrição do vídeo. E agora vamos correndo lá para o canal Cícera Criativa para assistir o passo a passo que ela fez especialmente para essa parceria. O link do vídeo dela está aqui na descrição, nos cards e na tela final. Boas artes, ótimas vendas e a gente se vê lá no canal Cícera Criativa. Tchau, tchau!